Pessoal, galera, nessa manhã estarei ensinando vocês aqui, tá, a como fazer uma antena digital. Ó, eu fiz a minha aqui, vou estar explicando aí como que foi feito. Olha, eu peguei um carregador de celular, tá, pode ser de qualquer celular. Marrei dois araminhos, 15 centímetros de arame na ponta de cada um. Olha aí, ó, como que foi feito, ó, 15 centímetros. Cortei a ponta do cabo, ó, cortei a ponta do cabo desse conector, a parte que vai para o celular, e cortei, arrumei uma antena aqui, ó, antena aí de conexão aí da TV, cortei um lado dela, peguei o negativo, marrei na malha do cabo. Olha só, essa malha, esse de fora aí, ó, isso aí é a malha, ó, ó, isso aí é a malha. Marrei no de fora, peguei o positivo do carregador do celular, marrei no positivo da malha do cabo da TV, que é esse fiozinho aqui, ó, que sai de dentro, ó, de dentro, ele vem no centro, tá? Como descobrir o positivo do carregador? Você conecta ele na tomada, como se fosse carregar alguma coisa, já com as pontas dele descascada. Você pega aí e encosta o seu multímetro nas duas pontas, coloca na escala de 20, tá? Contínua, e você descobre aí, tá? Eu vou estar ligando a TV para vocês ver. Só lembrando, galera, que eu deixo ela aqui, ó, tá? Ou às vezes ali em cima, naquele preguinho ali. Então, o que que acontece, pessoal? Ele funciona em locais onde tem sinal, tá? Tem que ter sinal digital. Eu vou estar ligando a TV aqui, ó. No meu caso aqui, eu não tenho sinal digital na minha cidade. Porém, a Globo, que é o canal que a gente tem aqui, ele ficou excelente. Vou estar ligando aqui, vocês vão estar observando aí. Vamos ligar a TV aqui, pra gente estar... Você está vendo a imagem aí, como que ficou depois dessa anteninha aí colocada no lugar. Lembrando que a Globo era péssima, bem péssima mesmo, não tinha qualidade nenhuma de imagem. Tirar um pouco, passar para cá para tirar um pouco a claridade aqui. Você acha que isso só acontece no norte ou no nordeste? Olha só, essa imagem, pessoal, ela tava péssima. Tá? Olha. Então é isso aí, galera. Eu vou estar mostrando vocês agora como que faz, tá, essa antena, tá? Acompanhe o vídeo aí, eu vou deixar as fotos aí e uma explicação como que foi feito aí. Apesar que aqui já deu para explicar, mas eu vou estar explicando novamente. Tá? Um abraço, que Deus abençoe a vida de cada um de vocês.